A gente vai fazer aqui uma duas bolas. Quanto gol? Uma para cada equipe. Seis. Professor Marçal, pode entregar, Marçal, escolha aí. Uma bola para cada equipe aí para vocês começar a preparação aí para a primeira divisão. Quero dizer que esse campeonato é um patrocínio total da Prefeitura Municipal. Sempre apoiando os eventos esportivos. Quer vídeo, viu?